Você já provou o mel de cacau ou o néctar de cacau? Muita gente também conhece como suco natural de cacau. Mas nada mais é do que o mel que é extraído do fruto do cacaueiro. A gente que produz cacau, né, que é cacauicultor, era um produto que a gente não explorava muito no passado, mas hoje é um produto que pode agregar valor ao produtor. Um litro de mel está custando hoje em torno de 5 a R$ 6. E era um produto que era perdido, a gente fazia a quebra do cacau e esse mel ele era escorrido, né, e era totalmente perdido. Hoje a gente faz aí uma máquina que é totalmente artesanal, que é uma máquina de extrair o mel de cacau, a gente chama de prensa aqui, e onde você pode estar retirando esse mel para estar fazendo a venda. Para estar retirando o mel do cacau, é preciso colher o cacau um dia antes, né, não pode passar disso. Até mesmo no mesmo dia, se você puder tirar, é bom porque a fruta ela tá com bastante polpa, né? Se você deixar ele murchar, você vai acabar perdendo seu mel e também corre o risco do mel tá estragando. Então deve ser frutos selecionados, né? Frutos limpos, que não tenha doença, não tenha vassoura, não tenha podridão parda e também não seja frutos que já estejam aí passado do grau de maturação. Eu vou estar virando a câmera aqui e vou estar mostrando um pouquinho para você. Bem, pessoal, já tá Gil e Luciano aqui, ó. O processo que a gente faz primeiro, você tem que ter aí baldes, né, para você colocar a amêndoa boa, né, do fruto bom, onde você vai extraindo o mel, e um outro balde para estar separando aí os que não tiverem bom. Você vai quebrar só o fruto que tá no grau de maturação bom. Mostra aí, Luciano, um fruto com bastante polpa. Esse fruto aqui, ó, ainda tem bastante polpa. Então ele está excelente para extrair o mel. Você vai selecionar, né? Não pode ser frutos que tiver assim, ó, rachado, né? Que tem algum rachão aqui na casca, porque esse fruto aqui provavelmente a polpa dele já foi comprometida. Você vai estourar só os que tiverem totalmente limpos. E aí, pessoal, depois do cacau quebrado, a gente traz nos baldes, coloca nessa saca aqui, ó. Isso aqui é saca de colocar maracujá. Tem que colocar na saca, porque se você colocar direto aqui, ó, dentro do tambor da prensa, vai acabar de quebrar as sementes aqui, ó, por causa desses frisos aqui, e pode interferir no sabor do mel, né? O mel ficar um pouco amargo. E dentro da saca aí, ele não vai acontecer esse processo de quebrar. E o mel ele fica mais fino. Agora aqui o saco é ajeitado aqui dentro do tambor, ó, e a gente coloca o tampão de madeira aí por cima. O Luciano aí colocando o tampão de madeira. Depois do tampão de madeira coloca o macaco, coloca ali o calço e prensa. Aqui do lado, pessoal, já é o cacau que já foi prensado, né? Ele sai bem sequinho. Vou estar mostrando para vocês lá como ele sai. O Luciano está botando aí a base para colocar o macaco. Esse cacau aqui é o cacau que já foi prensado, pessoal. Ó. Como ele sai, ó. Já bem sem polpa, né? Aqui agora vai para o cocho de fermentação para fermentar e fazer a secagem. Agora, pessoal, já começou o processo de prensagem ali, ó. E o mel já começa a descer aí a cachoeira de mel, ó. Esse mel aqui, após a gente chegar em casa, a gente faz a limpeza dele, né? Coa ele para tirar todos as impurezas que podem cair aí, né? Como a gente está tirando aqui no meio da roça, né? Aí sempre cai um bagacinho aí do alto das árvores, né? Uma florzinha de cacau. Então a gente tem que filtrar ele para tirar todas as impurezas e ficar o mel totalmente puro. Ele é a cachoeira de mel, coisa mais linda. E pessoal, pai tá na colheita, fazendo a bonga aí do cacau. E a gente está partindo para tirar o mel. Já tem uma quantidade aqui que o pai derrubou. Essa área aqui é uma área de cacau seminal, né? O pessoal chama de cacau comum aqui na região.
É um cacau também que é excelente para tirar mel, porque ele não é muito ácido. Aí pessoal, a gente vai fazer o teste aqui agora, tirar assim ó, só no tambor, sem colocar a saca, para ver se a gente consegue extrair um pouco mais do mel. O irmão vai colocar o tampão aí agora. A gente nem prensou ó, e a bica já tá ali ó, caindo bastante mel. Bem galera, esse foi o vídeo de hoje mostrando para vocês um pouco do processo de como a gente tira o mel aqui. Antes a gente fez um vídeo aqui no canal mostrando o método convencional que era tirada na cama de palha de bananeira. Hoje a gente mostrou como se tira aqui ó, na prensa. É uma prensa artesanal. Depois eu vou deixar um vídeo aqui no canal também ensinando como que se faz essa prensa aqui e quais os materiais que a gente utiliza. Valeu, forte abraço a todos e até o próximo vídeo.